Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Deixou o marcador para trás. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Os holandeses têm vários heróis para cada geração e esse é um deles, Dennis Bergkamp. Ah, fala um pouquinho mais dele, Mauro. Ah, foi um camisa 10, que era um meia atacante, que fazia gols como atacante, pensava o jogo como meia, tinha muita movimentação, muita inteligência tática. Um dos caras que jogava bem, jogava bonito e fazia... Lá vai ele, de cabeça! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Salah! Tomou a bola na hora certa. Enfiada procurando alguém na corrida. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Tenta achar alguém desmarcado. Abriu o jogo lá na direita. Agora é com Torres. Olha a batida, de longe. Que bola, passou muito perto da trave esquerda. Pegou azar, hein? Foi um chute muito bem colocado. Passou perto. Recebeu em boa posição. E ele chega para fazer o corte. Bruno Fernandes. O goleiro adversário está só ali, ó, só assistindo o jogo, nem sujou o uniforme. Rashford. Rashford cruza. Manda um chute. Se estica todo para defender. Dá para dizer que é nada menos que impressionante. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. A metida de bola. Sabe o que faz com a bola. Linda jogada. Pode ser, mandou a bomba. Defesaça do goleiro. É o segundo escanteio do jogo. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Petit. Será que passa? Bateu pro gol! Defendeu de novo! A defesa está deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar. Escanteio. É o segundo da partida. Enquanto o adversário bateu dois escanteios. Levou um calor ali. Agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Olha a chance! Gol! Manchester United, um golaço! O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. E
Então está aberto o placar. 1 a 0. Olha lá, olha a cara de felicidade dele. Parece que ele não queria arriscar. Verticaliza o jogo. Bergkamp. Passou por trás da defesa e recebeu. Chutou! Pega o goleiro. Que reflexo! Esse cara sabe ler a jogada. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Só 2 escanteios para o adversário até agora. O Manchester United pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Abriu o jogo pela ponta. Fez uma bela jogada. Opa, foi uma falta claríssima. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. E esta é a oportunidade perfeita para o time ampliar a vantagem. Bruno Fernandes. Gol! Ele acerta um chute maravilhoso que vai morrer no fundo da rede. Foi um gol espetacular. Incrível. Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Que lindo lance! Ele foi brilhante! Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança! Estamos agora com 2 a 0 no placar. Mandou a bomba! Gol! Que passeio do time hoje! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O jogo está totalmente sob controle. E como se esperava, eles aumentaram a pressão e não estão deixando o adversário respirar. E parece que vão continuar assim até o final. Bola enfiada entre a marcação. Bergkamp. Torres. O Doku, bola para ele na lateral. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Manda direto para ala. Deu o drible, partiu com ela. Rashford cruza. O chute! Defendeu! Ele até conseguiu dominar legal, mas na hora de bater chutou mal, né, Milton? São os últimos instantes do primeiro tempo. Interceptação fundamental. Acabou a primeira parte do jogo. Como diz a música, está fácil, extremamente fácil. Eles conseguiram essa vantagem de 3 a 0 em 45 minutos e se colocaram numa posição muito confortável para a segunda etapa. Até aqui, foi uma apresentação digna dos 3 gols marcados. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Jogo muito movimentado, hein? Cheio de intensidade. As torcidas estão nervosas, mas também empurrando seus times. Vamos ver se o ritmo vai continuar assim até o fim. 3 a 0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleada. Vamos pro jogo. Torres. Mandou a bola ali pela esquerda. Já saiu na frente. Falta clara, hein? E bem perto do gol. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance.
Vamos ver se o time consegue aproveitar a chance. Bergkamp. Defesaça de Onana. Gundogan cruza. Mandou um bicão para onde estava virado. Recebe aberto na ponta. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. É, não quis saber de brincar. Bruno Fernandes já balançou a rede hoje. Arrancou pela direita. A troca de passes não deu em nada. Não conseguiram penetrar na defesa para tentar finalizar. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, uau. Grande chance de gol. Gol! É bola na rede! Tá marcado o impedimento, confirmado ali pelo assistente. Olha, o assistente levantou a bandeira, o árbitro demorou a tomar a decisão, mas entendo que eles tiveram a atitude correta. O gol foi irregular. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz, segue o jogo. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo, defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha... Chutou pro gol! Que defesa! Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. O Manchester United vai bater o quarto escanteio. Opa! Que beleza! Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Mandou uma bola enfiada... Eles estão marcando pressão, principalmente lá na frente. É, não estão deixando o adversário nem respirar. Pois é, Milton, isso funciona bem quando o time é bem treinado e muito compacto. O único problema é que é uma solução de curto prazo. Exige muito da parte física dos atletas. Tentou o passe. Meteu ali, por entre os adversários. Torres! É gol! Gol! Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? A metida de bola na ponta. Passe fora do prumo, hein? Salah. Agora Bergkamp. Dominou a bola, pode cruzar. Boa bola. A batida pro gol. Substitution in progress. Lá vem mais um tiro de canto. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Os últimos 15 minutos de jogo estão chegando. O Manchester United ainda pode fazer a alteração se precisar, hein? Van Dijk. Bergkamp. Já tomaram a bola de novo. A saída tem que ser rápida, né? Bruno Fernandes. Shaw. Tenta a devolução. Recebeu a bola. A metida de bola ali para o companheiro. Bergkamp. Que belo passe.
Ele viu uma boa opção na frente. Chegou na hora para interceptar o passe. Chegou na hora certa. Diogo Dalot foi bem na entrada. Mais do que bem, eu diria providencial. Doku. Diogo Dalot. Rodri. O juiz acaba apitando uma falta. Mas que bela! Torres, a batida! Perdeu! Que fase a dele, hein? Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não tá dando certo. Inverteu bem. Boa chance de contragolpe. Boa bola, pode dar certo. Recebe Torres. Diogo Dalot. Vem o passe. O York correu bem para receber. Diogo Dalot. Bruno Fernandes. Bateu. Time mexe no placar. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Tava no lugar certo, na hora certa. Cara, tinha tanto espaço que dava para parar, pensar, tomar café, analisar, dormir, acordar, escolher a jogada e até mudar de ideia antes de chutar. O bom de quem sabe se posicionar. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Fez o passe. Tiraram o doce da boca da criança. Perca. Metida de bola ali para o companheiro. Faz a bola chegar no companheiro. Salah cruza. Olha a defesa, estava ligada. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. Então, meu nobre Mauro Betti, o que você achou do jogo de hoje? O Manchester United merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.